como vocês estão vendo, já tô em casa já, ó, fazendo almoço, tá? Tive alta hoje, ganhei bebê ontem de madrugada, meus amores. Vocês viram aí, né, no vídeo, todo o processo, e o parto foi muito rápido, gente. Só que não deu pra minha irmã gravar tudo, por quê? Porque acabou que o doutor não chegou a tempo lá no quarto, né? No leito. A Alison tá aqui. E a minha irmã ficou, assim, dividida entre gravar e me ajudar lá, porque tava só ela e a supervisora dentro do quarto, uma correria. Então, ela acabou que na hora que ela tinha que gravar, ela pausou o vídeo pra poder apertar a campainha e chamar o médico. Mas, enfim, eu mostrei pra vocês o decorrer do parto, né, como vocês viram, mas eu vou fazer um relato pra vocês falando como foi tudo, tá bom? E tô fazendo aqui um arroz, feijão, carne moída com legumes. Meu esposo, ele tá ali segurando o bebê pra mim, que ele tá dormindo, né, tá passando por aquele processo de adaptação. E eu tô rouca, como vocês estão vendo, porque eu gritei, né, gente? Como eu disse pra vocês, eu ia gritar mesmo se precisasse. Então, eu gritei, tá? Meu esposo, gente, se superou cuidando dos meninos. Ele fez comida, né, Alison? Uhum. Papai cuidou bem de vocês, né? Uhum. Ele fez batata frita, fez frango, temperou feijão. Esse dia, que você não tava aqui, tava lá no médico, o papai fez batata frita com linguiça e arroz e feijão. Viu, gente? Ele foi, se superou mesmo cuidando dos meninos, tá? Eu vou finalizar por aqui esse vídeo. Foi mesmo só pra mostrar pra vocês um pouquinho aí de como foi a preparação lá do parto. E o parto em si, mas eu vou relatar pra vocês depois falando, tá? Tá tudo bem, ó. Sem barrigão, um vídeo sem barrigão agora, tá? Tô me recuperando ainda, né, gente? Mas tô andando bem, tá tudo muito bem, graças a Deus. Deus foi, como sempre, ele foi na minha vida, surpreendente, lindo, maravilhoso, cuidadoso. Eu só tenho a agradecer mesmo ao meu Deus, tá? Vou fazer aqui uma carne moída com batata, cenoura, tomate, cheiro verde que não pode faltar. E, meus amores, fiquem ligadinhos nos próximos vídeos, que vai ter o relato, vai ter vídeo rotineiro aí com o bebê e um monte de criança pra cuidar, tá bom? Até mais!